Bom, boa tarde a todos. Inicialmente, eu queria agradecer o convite da Abradet. É um prazer estar aqui com vocês, agradecendo a pessoa do presidente, Walter Lobato, meu amigo. Fazer aqui uma reverência à quase mesa, porque estamos num ambiente mais despojado, só está faltando a cerveja aqui, né? Professora Marielbe, Alberto, parabéns pela exposição, nossa presidente Thaís e o João Paulo. Quero também me dirigir aí à plateia e dizer para vocês que é um prazer, é sempre um prazer estar aqui em Belo Horizonte, né? Belo Horizonte é uma cidade que me acolheu durante quase 5 anos. Eu tive o prazer e o privilégio de trabalhar aqui, tentando desenvolver a prática da tributação indireta quando eu trabalhava na PwC. Então, é uma cidade que eu guardo com carinho aqui no coração. E ouso dizer que, ao lado do Rio de Janeiro, que é a cidade onde eu praticamente vivi a minha vida inteira, BH e Rio de Janeiro são as duas cidades que eu me sinto efetivamente em casa. Mas, por ironia do destino, não moro em nenhuma das duas hoje. Então, fazendo esses breves comentários, vamos passar aí para minha exposição. O tema que foi a mim conferido é a publicidade nos novos tempos e a tributação. Eu sinto frustrar um pouco todos os presentes, mas esse tema ele não é um tema novo, né? Por quê? É um tema que está envolto no conflito de competências entre o ICMS e o ISS, um velho conflito de competência que vem desde a nossa Constituição de 1988 e que ainda não tivemos instrumentos hábeis suficientes para dirimir esses conflitos, né? No que se refere à publicidade e à veiculação da publicidade, existe ainda hoje, né, uma dúvida, né, muito por conta dos estados e dos municípios, acerca de pode a veiculação da publicidade ser considerada um serviço de comunicação e, em sendo considerado um serviço de comunicação oneroso, né, poderia estar sujeita à incidência do ICMS ou não? Potencialmente, a veiculação de publicidade é um serviço de qualquer natureza passível de incidência do ISS. E por que essa discussão veio à tona e ganhou força, está ganhando força, apesar de ser antiga? E a gente vai ver que ela é antiga. Por conta exatamente da edição recente da Lei Complementar 157, que trouxe, né, no seu item 1725, né, acrescentou-se o item 1725 à Lei Complementar 116, a lista anexa, né, os serviços de inserção de textos, desenhos e outros materiais de propaganda e publicidade em qualquer meio. Excetuando, nesse caso, né, aquelas inserções e veiculações feitas em livros, jornais, periódicos e na modalidade de serviço de radiodifusão sonora e de sons e imagens de recepção livre e gratuita, que estaria amparado pela imunidade constitucional. Bom, a inserção do item 17.25 é constitucional? O legislador complementar ele cumpriu bem o seu mister ou existe uma inconstitucionalidade exatamente por conta do conceito de serviço de comunicação, serviço oneroso de comunicação? Será que essa atividade ela estaria sujeita ao ICMS ou não? Estamos falando de uma norma constitucional. Bom, o que a gente tem hoje, né? A gente tem repartição de competências. O ICMS, um tributo de competência estadual, e o ISS, um tributo de competência municipal. O ISS tributa, além da circulação física de mercadorias, o próprio serviço oneroso de comunicação, né?
havendo aí uma exceção, né, no inciso 2, parágrafo 2º do artigo 155, nas prestações de serviço de comunicação nas modalidades de radiodifusão sonora e de sons e de imagem de recepção livre e gratuita. Né? Por sua vez, o ISS ele visa tributar serviços de qualquer natureza que não estejam na esfera de competência do ICMS. E eles devem estar definidos necessariamente na lei complementar, que hoje é a lei complementar 116, que traz uma lista anexa com todas as hipóteses de incidência. Bom, gente, não custa aqui lembrar a todos que a Constituição Federal, né, não define fato gerador, ela somente reparte competências. Né? E cabe à lei complementar editar normas gerais, né, definindo os tributos, né, os fatos geradores desses tributos e espécies, e a sua base de cálculo e os contribuintes do imposto. E também é função da lei complementar, como foi mencionado pelo Alberto, dispor sobre os conflitos de competência. Então, a lei complementar em matéria tributária, nesse aspecto, tem um caráter dúplice. Né? Eu tenho que definir o fato gerador e também tenho que estabelecer critérios para dispor acerca dos conflitos de competência. E no que se refere especificamente ao ICMS e ao ISS, né, são tributos que não podem, via de regra, coexistir numa mesma operação. Ou seja, são tributos que se excluem mutuamente via de regra. Como toda regra tem uma exceção, né, eu posso ter situações em que o ISS e o ICMS coexistem numa mesma operação, desde que autorizado pela própria lei complementar de forma expressa. Feitas essas considerações, o que, que eu tenho hoje? Eu tenho a Lei Complementar 87, que dispõe acerca da incidência do ICMS, né, e dispõe acerca dos fatos geradores sobre os quais o ICMS vai incidir, e tenho a Lei 116, né, que traz uma lista anexa com uma série de atividades que seriam passíveis de tributação pelo ISS. Deve-se salientar que essa redação que está apresentada aí para vocês, ela é anterior à edição da Lei Complementar 157. Tá? Então, o que, que dispunha a Lei Complementar 87 no que se refere ao ICMS, a incidência sobre serviços de comunicação? O imposto incide sobre prestações onerosas, e tem que ser onerosas, de serviços de comunicação por qualquer meio, inclusive geração, a emissão, a recepção, a transmissão, a retransmissão, a repetição e a ampliação de comunicação de qualquer natureza. Por seu turno, a Lei Complementar 116 trouxe dois itens que se referiam especificamente à publicidade, que é o serviço de publicidade propriamente dito e o agenciamento da publicidade. Né? E a veiculação dessa publicidade, quando eu tenho a obra publicitária já pronta e eu quero divulgar ao público. Né? Essa atividade não estava prevista, né, no texto original da Lei Complementar 116. Mas será que eu poderia entender que a veiculação dessa publicidade estaria tipificado, eu conseguiria enquadrá-la dentro do fato gerador do ICMS? Essa é uma discussão que vem se travando aí nos últimos anos. E aí é interessante ressaltar para vocês que o projeto de lei complementar 161 de 89, que foi aprovado como a lei complementar 116, previa no seu texto a hipótese de veiculação, divulgação de textos, desenhos e outros materiais de propaganda e publicidade por qualquer meio. Ou seja, o legislador complementar, já naquela época da edição da lei complementar, da lei complementar 116,
ele previa no seu texto a possibilidade de se tributar pelo ISS essa veiculação de publicidade. Só que esse dispositivo, esse item, ele foi vetado. Né? E as razões do veto foram no sentido de que a veiculação e a divulgação de textos por mídias impressas e periódicos poderiam ensejar uma inconstitucionalidade em razão da imunidade constitucional. E a razão do veto também faz menção a um acórdão antigo do STF que, quando foi tentar dirimir conflito de competência, ainda sob a vigência da Emenda Constitucional 1 de 69, ele estabeleceu que a publicidade e a veiculação da publicidade através da mídia televisiva, né, atrairia a incidência do imposto sobre comunicação, que era um imposto de competência federal. Então, houve aí um controle político de constitucionalidade, né, através do veto, no sentido de que essa atividade não ensejaria incidência do ISS. O que, que aconteceu? Aqui eu desenhei um breve esquema exatamente para ver se a gente, em conjunto, chega conceitualmente à definição de que veiculação de publicidade é ou não, pode ou não ser considerada como uma prestação onerosa de serviço de comunicação. O que é um serviço de comunicação clássico? Eu tenho a figura do emissor e tenho a figura do receptor. E, no meio deles, existe um canal de comunicação, um canal comunicativo. O emissor ou o receptor possui uma relação direta jurídica com esse canal, né, através do qual eu vou gerar uma interação direta entre ambos. Ou seja, tanto o receptor quanto o emissor podem ser identificados. No caso específico da veiculação de publicidade, eu tenho duas relações jurídicas que diferenciam da prestação de serviço de comunicação tradicional. Eu tenho a figura do emissor, que gostaria de divulgar a sua marca, incrementar as suas vendas, divulgar o seu produto, que faz um contrato de publicidade com uma agência publicitária. Essa agência publicitária faz uma obra de publicidade e contrata-se um canal de comunicação, né? Quando há o contrato desse canal de comunicação, eu tenho a divulgação disso para um receptor que, diferentemente do canal normal de prestação de serviço de comunicação, eu tenho um receptor que não está individualizado. Eu tenho, a divulgação se dá em massa e não se tem aí a interação direta entre o emissor. Ela é sempre indireta. Me parece, então, através desse exemplo, que é bem singelo, né, que a veiculação do serviço de publicidade, ela potencialmente estaria vinculada a um serviço de qualquer natureza e potencialmente tributada pelo ISS e não pelo ICMS. Só para ilustrar, essa aqui é a ementa do acórdão do Supremo Tribunal Federal, lavrado à época e sob a vigência da Emenda Constitucional 1 de 69, né, em que se decidiu que o serviço, a veiculação da publicidade por meio televisivo seria uma espécie de comunicação, né, e, portanto, atrairia aí um imposto de comunicação de competência federal. Porém, apesar de ser um acordo lavrado sob a égide da Emenda Constitucional 1 de 69, ele ainda assim continua influenciando os fiscos estaduais a cobrarem o ICMS sobre esse tipo de atividade. Posteriormente, o que aconteceu? O Supremo Tribunal Federal se debruçou
nos autos da ação direta de inconstitucionalidade, 1467 do Distrito Federal, e julgou inconstitucional uma norma da Lei Orgânica do Distrito Federal que vedava a incidência do ICMS sobre os serviços de radiodifusão sonora e imagens, possibilitando somente a incidência do ICMS naqueles denominados serviços de telecomunicação, telecomunicações. O STF entendeu que essa vedação requerida pela Lei Orgânica do Distrito Federal era inconstitucional, porque havia aí uma concessão de benefício irregular e sem seguir as regras dispostas na Lei Complementar 24 de 75, que deveria ser via convênio. E mencionou no bojo, no texto da sua decisão, que a Lei Complementar 87, quando dispôs sobre serviços onerosos de comunicação, tinha que ser olhada sob um aspecto amplo de comunicação, né? Mas tem que ser frisado que o Supremo Tribunal Federal nunca se manifestou efetivamente sobre se a veiculação da publicidade ou não é serviço oneroso de comunicação. O que acontece aqui? Posteriormente, o STJ decidiu que incidiria o ICMS, né, nos serviços de veiculação de publicidade através de placas e painéis. E mencionou aí na sua decisão que, em razão de um item 17.07 ter sido vetado à época da edição da Lei Complementar 87, isso fazia com que a veiculação de publicidade passasse a integrar o fato gerador do ICMS, o que, data vênia, a posição do STJ, nesse caso específico, não merece prosperar, porque eu tenho que ver efetivamente o conceito, né? Não é porque houve o veto do item 17.07 que há uma movimentação da atividade para eu enquadrá-la diretamente no fato gerador do ICMS. O que aconteceu? Após a decisão da ação direta de inconstitucionalidade, os fiscos estaduais cresceram os olhos, né, e lavraram entendimentos no sentido de que a interpretação do serviço oneroso de comunicação ele deveria ser amplo nos termos da Lei Complementar 87. Ou seja, a partir do momento que a agência publicitária faz um contrato com um canal de comunicação, e esse canal de comunicação pode ser uma mídia televisiva, um site, um provedor, ou banners e painéis, né, atrai-se, né, atrai-se, no entender das fazendas estaduais, a incidência, né, do ICMS, e ele entende que essa operação ela é uma operação onerosa de comunicação. Aí eu trouxe para vocês, como exemplo, o parecer normativo da Superintendência de Tributação do Rio de Janeiro, 1 de 2000, e, posteriormente, a gente teve a edição do convênio número 80 de 2000, né, que permitiu, autorizou, com que os estados concedessem remissão do ICMS, né, interessante, na veiculação onerosa de mensagem de terceiro por empresas de radiodifusão de sons e de imagens prestados até o dia anterior ao da vigência desse convênio. Ou seja, os estados estavam indo na linha de que incidiria o ICMS. Aqui, só para ilustrar, há uma evolução normativa de toda essa briga, né, essa queda de braço entre estado e município, um querendo atrair aí a sardinha para a sua brasa. Houve a edição da Lei Complementar 116, em julho de 2003, com o veto, né, do item 17.07. Posteriormente, né, como eu sou originário do Rio,
houve a publicação de um decreto do Rio de Janeiro dizendo que, em razão do veto, o ISS não incidiria sobre a veiculação. Posteriormente, o Estado do Rio de Janeiro, em 2014, editou um decreto reduzindo a base de cálculo de forma que a carga tributária nas veiculações de serviços de publicidade fossem equivalentes a 5%, que, coincidentemente, é a alíquota máxima do ISS. Em março de 2016, a Fazenda do município de São Paulo editou um parecer normativo dizendo que a veiculação da publicidade deveria ser enquadrado no item específico de publicidade, que é o item 17.06, ou seja, não é publicidade, veiculação de publicidade é diferente, com a vênia aqui ao Alberto. E, finalmente, a Lei Complementar 157, que, ao meu juízo, tentou pôr fim a essa celeuma, essa discussão e esse conflito tributário que se arrasta aí há anos. Aqui eu trouxe algumas decisões administrativas, em sede de Conselho de Contribuintes do Rio de Janeiro. Houve uma oscilação aí nas decisões. Então, eu tenho a primeira decisão que disse que o serviço de veiculação não seria fato gerador do ICMS e poderia estar enquadrado no item 10.06 da Lei Complementar 116. Posteriormente, existe um acórdão dizendo que o serviço de publicidade prestado por TV fechada seria, sim, fato gerador do ICMS. Posteriormente, a gente tem a veiculação de publicidade através da internet não se caracterizaria como fato gerador do ICMS. E, por fim, o mais famoso e recente acórdão do TIT, do caso Google, e também houve do caso Facebook, em que o voto vencedor foi muito interessante no sentido de que, olha, a Lei Complementar 157, ao inserir o item 17.25, ela determinou efetivamente que a competência e os municípios é que devem tributar essa atividade. Ou seja, não significa que eles poderiam tributar anteriormente, nem que os estados poderiam tributar anteriormente. Por quê? Porque cabe efetivamente ao legislador complementar definir o fato gerador do ICMS e do ISS. Não há que se falar aqui, interessante aí o texto do voto, de que não houve qualquer retroatividade da Lei Complementar 157. E aí, indo para o final, as minhas conclusões, é o seguinte: antes da Lei Complementar 157, eu defendo a hipótese de que não haveria incidência do ICMS e do ISS sobre serviços de veiculação de publicidade, na forma como foi narrada aqui. Após a Lei Complementar 157, tentou-se, e o legislador complementar fez bem o seu mistério de tentar dirimir esse conflito, trazendo essa atividade para ser tributada pelo ISS. Porém, essa briga ainda vai longe, porque há uma proposição de uma ação direta de inconstitucionalidade 6034 por parte do Rio de Janeiro, exatamente questionando esse dispositivo, e, ao meu juízo, mais uma vez, a tendência é de que o Supremo, no meu entendimento, que julgue isso, o item 17.25 como compatível ao texto constitucional, até numa linha de que ele está sinalizando, e aí a palestra, possivelmente, da professora Mari Elbe, no sentido de que a dicotomia entre a prestação entre a obrigação de dar e fazer para o ISS perde um pouco a relevância e passa-se para
um critério mais de serviço utilidade. Gente, eram essas aí as minhas considerações. O tempo eu sei que é curto, a matéria ela envolve complexidade, mas foi o que deu para hoje. Obrigado, gente.